A cobra jibóia, scientificamente chamada de corallis hortulanus, a uma das serpentes mais intrigantes de Amazônia. Este reptil, muitas vezes chamado de cobra arboricola esmeralda, a mestre na arte de camuflagem, com sua pele verde vibrante que se confunde com o docil de floresta tropical. No entanto, sua verdadeira característica impressionante é a habilidade de adorar-se de árvores para capturar presas no ar, como pequenos mamíferos e aves. Esta cobra neo-venenosa, com olhos grandes e expressivos, tem uma natureza tranquila e é considerada tesouro ecológico, controlando as populações de roedores na floresta. Apesar de sua beleza, a perda de habitat e a coleta ilegal representam ameaças para sua sobrevivência, enfatizando a importância de conservação da diversidade de vida na Amazônia.